Olá, o repórter NBR está de volta com as notícias do governo federal. 300 homens da Força Nacional que vão ajudar no patrulhamento do Rio de Janeiro chegam ao estado agora à tarde. Eles vão trabalhar em conjunto com 125 militares que já estão atuando no Rio. O governador Luiz Fernando Pezão solicitou ajuda federal após conflitos entre traficantes e policiais na semana passada. As equipes vão trabalhar integradas com os órgãos locais de segurança pública. E o ministro da Defesa, Raul Jungmann, falou sobre o empenho do governo em combater a criminalidade no Rio de Janeiro. Segundo o ministro, um plano será elaborado em parceria com o governo do estado e a Força Nacional. Será algo, como eu disse, não é? Na coordenação, similar ao que foi feito durante as Olimpíadas. E nós sabemos que o ponto central é a inteligência. Aonde está o crime? Aonde está a cadeia do crime? Aonde estão os barões do crime? Porque não adianta você ficar pegando, o pequeno traficante, o pequeno criminoso, quando os barões continuam soltos. Nós precisamos pegar a cadeia de comando do crime, tá? Para poder, de fato, mudar, ajudar a mudar a situação de insegurança que os cariocas vivem, mas todo o Brasil sente. Porque a gente é um pouco carioca, não tem jeito. Precisa combater a criminalidade, mas precisa também combater o Estado criminoso, que é aquela parte do Estado, dos poderes públicos que foram cooptados ou capturados pelo crime. A nova Carteira Nacional de Habilitação tem mais itens de segurança. Agora, um código de leitura digital presente no documento vai dificultar fraudes e falsificações e facilitar a identificação dos motoristas. Há 13 anos no mercado, essa locadora de veículos de Brasília já foi vítima de muitos golpes. Motoristas com documentos falsos alugam carros e não devolvem. O prejuízo passa dos 300 mil reais. Eles chegam, abrem contrato, levam o veículo, tudo como um cliente comum, né? A gente não tem nenhum tipo de desconfiança e aí depois desse contrato aberto, e aí eles somem com o veículo. Agora estabelecimentos comerciais como esse vão contar com uma segurança a mais. É que a Carteira Nacional de Habilitação vai ter um código digital que dificulta a falsificação. Isso beneficia o cidadão, o comerciante e facilita o trabalho da polícia. O código de identificação rápida, ele justamente permite conferir a imagem da carteira de motorista. É o primeiro elemento de segurança para toda a sociedade que vai se permitir fazer uma conferência offline da imagem. As carteiras de motorista emitidas a partir do dia 1º de maio já têm o chamado QR Code. Com um aplicativo de celular, é possível ler esse código e confirmar se a pessoa é, de fato, a dona daquele documento. Você vai poder autenticar com mais garantia de que você é você naquele documento. Você tem a fotografia que está guardada num banco de dados e é lida de uma forma offline. Você pode colocar seu celular no modo avião, se tiver baixo, ele lê automaticamente e busca aquele dado seu, tanto da fotografia quanto dos dados que você tem na sua carteira de motorista. Ao saber da novidade, Elaine, da locadora de veículos, ficou bem aliviada. Vai nos ajudar demais essa, né, essa comprovação de que realmente o cliente é o dono do documento. E os motoristas que têm carteira de habilitação válida não precisam correr para trocar o documento. Quando a CNH vencer e for renovada, ela será automaticamente substituída pelo novo modelo. O Denatran prevê que em 5 anos, todas as carteiras do país vão estar com um novo código de segurança. E os consumidores que desejam renegociar dívidas podem participar de um mutirão online promovido pelo Instituto de Defesa do Consumidor no Distrito Federal, o PROCON e a Secretaria Nacional do Consumidor do Ministério da Justiça. Para isso, é necessário acessar a plataforma disponível no site consumidor.com.br
www.gov.br. Clique na animação para ler as últimas reclamações registradas, consultar os indicadores de desempenho e ver a lista das companhias participantes, entre outras informações. Lá é possível também se comunicar diretamente com as empresas, que se comprometem a receber, analisar e responder às reclamações em até 10 dias. Esse mutirão termina no dia 13 de maio. Eles saíram do país para lutar pelo Brasil e tiveram seu papel na história relembrado em uma cerimônia no Rio de Janeiro. Ex-combatentes da Força Expedicionária Brasileira e personalidades civis e militares receberam uma condecoração pelo papel fundamental na construção da história do país. Uma cerimônia para manter viva a memória de ex-combatentes brasileiros que fizeram história. Os tiros de canhão e a banda formada pelos militares celebravam os 72 anos do fim da Segunda Guerra Mundial. No Monumento Nacional aos Mortos, no Rio de Janeiro, veteranos e ex-combatentes da Marinha, Exército e Aeronáutica, além de civis e militares que contribuíram para os interesses do país, receberam a Medalha da Vitória. Os ministros da Fazenda, Henrique Meirelles, e da Defesa, Raul Jungmann, compareceram à solenidade. O Monumento Nacional aos Mortos, ou Monumento aos Pracinhas, como é conhecido, é uma homenagem aos 467 soldados mortos na Segunda Guerra Mundial. Para o ministro da Defesa, Raul Jungmann, o envio das tropas brasileiras ao combate em 1944 foi um passo decisivo para a história do país. Isso aqui é um ato de recordar, mas é também um ato de olhar para frente, para o futuro. Lembrar é assumir o compromisso de jamais permitir que o desrespeito, não é? Que absoluta desconsideração às pessoas, à vida, volte a acontecer. Para o ministro da Fazenda, cerimônias como essas são importantes para celebrar as conquistas do país. Neste momento, principalmente, que o Brasil está recuperando, que a sua economia começa a crescer, estamos saindo da maior crise da nossa história, é importante lembrar aspectos simbólicos de momentos onde o Brasil teve um desempenho de bravura, de luta, de sacrifícios. E eu acho que esse é um momento, portanto, que tem um efeito importante de simbolismo e deve ser exaltado. Falar de educação agora, as instituições de educação superior públicas podem aderir ao Sistema de Seleção Unificada, SISU, até o próximo dia 19 de maio. É por meio do SISU que as universidades oferecem vagas e selecionam anualmente os candidatos com base nas notas do Exame Nacional de Ensino Médio, o Enem. E ainda falando de educação, de acordo com o MEC, mais de 1 milhão de inscrições já foram feitas para o Enem 2017 até o início desta tarde. As inscrições estão abertas até 19 de maio, exclusivamente pela internet. E nós ficamos por aqui. Outras notícias você acompanha também em nossas redes sociais. Continue na NBR, a TV do Governo Federal.